Salve, salve, rapaziada, seja bem-vindo aí ao canal. Antes de iniciar esse vídeo, gente, já curte, comenta, se inscreva, vamos somar o canal aí. Vou estar mostrando vocês aqui alimentação para 3 cães, certo? O filho brasileiro contando que já se alimentou, certo? Olha aqui, ó. O que eu fiz aqui? Separa aí, primeiro passo, separar. Alimentação para os cães. Essa aqui é a mesma quantidade da Akira, tá, gente? O que é isso aqui? Esse é o grão mesmo, normal. Acabei de colocar aqui a ração da Kira, tá, gente? Essa aqui é a ração do bandidão, que é o Rottweiler, certo? A ração do Rottweiler pra ver. É a mesma quantidade, tá, gente? Mesma quantidade da Kira e meu Rottweiler come a mesma quantidade, certo? Você pode ver aí, é a mesma quantidade, ok? Não tem nem mais nem menos, é a mesma medida. E vou mostrar o filhote. Quase a mesma quantidade, gente. Olha aí. Só que essa aqui é de filhote, certo? Como assim, André? Esse cachorro tá comendo quase a mesma quantidade que os adultos. Vamos lá. Vou soltar as feras porque o patrão tá morrendo de fome. Ele foi bonitão, desgarado. Imagina. Fica, Brutus. Fica, Brutus. Vira. Volta, Brutus. Volta. Volta, Brutus. Pra trás, Brutus. Pra trás. Pera aí. Medido, come. Olha, ninguém vem. Olha que bonito. Olha. Vem cá, medido. Come. Nossa, gente. Eu dei uma manota aqui, tá? Eu dei uma nota muito perigosa. Emocionado aqui pra fazer esse esquema. Mas só que esse esquema é novidade pra mim. Essa passou por pouco. Vou explicar pra vocês qual foi a minha manota. Algumas pessoas já vão entender já qual foi a minha manota. Eu já abri o portão. O patrão já foi direto na sua ração. Ainda bem, certo? Porque esses maiores já poderiam querer brigar com ele, certo? E eu tava de costa. Então essa foi o meu erro, tá, gente? Mas geralmente, então vamos lá. Dei minha nota, mas graças a Deus não teve problema. Que eu queria mostrar pra vocês sobre a quantidade de ração que eles estão comendo, né? E o tempo que eles vão levar pra comer, certo? Vai ver que é uma vasilha muito bonita, certo? De alumínio. Bem leve, tá, gente? Fácil de levar, fácil de lavar, tá, gente? É uma vasilha muito bonita. Olha que top. E fácil de o cão comer, se alimentar bonitinho também. Olha aqui, lindo. Então vamos lá. Tenha muito cuidado, isso que eu acabei de fazer foi eu cometi um erro que eu nem percebi que eu tinha cometido esse erro. Mas como eu criei esse hábito novo, com o patrão, com a vasilhinha dele aqui, debaixo desse granuleiro aqui, o bandido, aqui no cantinho do granuleiro, e a Kira, nesse outro cantinho aqui, acabou que eles se acostumaram onde que eles comem, certo? Por isso que eu não tive aquele perigo, né? Mas eu corri um risco grave aqui agora, certo? Olha pra vocês verem. O patrão tá comendo a mesma quantidade, gente. Como assim, André? O seu cachorro filhote de 3 meses e alguns dias tá comendo quase a mesma quantidade de um adulto? Você é louco, cara. Como é que você é isso? Como é que é isso? Como é que é isso? Gente, filhote cresce muito, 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 muito rápido, gente. Então o cachorro tem que se alimentar bem, cachorro, senão ele cresce um esqueleto, tá, gente? O cachorro cresce um esqueleto, tá? Cresce um esqueleto. Mas isso é muito, o cachorro vai ficar muito ruim, mas não, gente. O cachorro vai dar conta de comer. Você vê que não dá conta, ele vai largar pra trás, certo? Deixa eu ajudar ele aqui. Ele acabar de comer rápido. Certo? Olha ali pra você ver que top. O bandido foi o primeiro a acabar. Quando ele tá 100% feliz, 100% saudável, o bandido é o primeiro a acabar. Acaba o cachorro, tem horas que tá com umas dores de barriga e não come, tá? Come aqui, ó. Aí, bonitão. Isso aí, ó. Ah, já acabou. Segundo acabar. Agora, olha, ó. Akira tá indo bem. Tá comendo até rapidinho, né, neguinho? Vou dar uma olhadinha. Olha pra você ver. Akira e o bandido com a mesma quantidade. Ô, André, por que que Akira tá mais magro que o bandido? Akira é um pastor alemão. Pai, André, eu sei. Tô vendo que ela é um pastor alemão, né? Claro, o Rottweiler. Mas Akira é uma cachorra que movimenta muito mais. É uma cachorra mais imperativa que o Rottweiler. Ela não fica parada, olha só pra você ver. O bandido, ó, o patrão não chega perto da Kira, certo? O bandido vai de mansinho, de carinho, mas ele não mexe também na refeição dela, olha só pra você ver. Olha só, certo? Quem foi o patrãozinho? E o patrão não vai, quando ele foi, eu chamei a atenção dele, certo? Patrão, olha, ó, já não tem mais nada também não, certo? Acabou, a Kira finalizou a refeição, olha que top. Então, gente, então é isso aí, ó. Muito importante, um filhote tem que comer bem, gente, bem à vontade. Nos primeiros dias que chegar na sua casa, deixa à vontade. Ó, como assim, André? Vai perder o cheiro, perder patabilidade, vai pousar a mosca. Troca essa ração.
Certo? Ficou de um dia pro outro, troca. Se você tem mais um cão, dá pra esse outro cão comer muito, essa ração que sobrou. Igual eu que eu tava fazendo com o bandido aqui, ó. A ração que sobrava no coxo do patrão, na próxima refeição, eu pegava ela e dava pro bandidão ou pra Kira. Porque eu sei que os dois ia detonar essa ração com muita facilidade, certo? Eu tava fazendo isso. Agora que eu percebi que o patrão tá comendo quase a mesma quantidade dos adultos, então agora eu separo bonitinho pra ele. Olha aí que top. Certo? Olha aí que top. O bichinho tá indo bem. É uma raçãozinha boa, certo? Uma raçãozinha premium. Ela não é cara, né? Ela também dói o bolso também quando a gente compra, né? Dói um pouquinho o bolso, né? Porque podia ser mais barata essa ração, né, gente? Porque essa é bem carinha. Mas cabe que ajuda, tá vendo? Olha lá. Então é isso aí, gente, ó. Agora o bandido, olha só pra você ver. A Kira, ela é muito imperativa, então por isso que a Kira não ganha tanto peso igual o Rottweiler, certo? O Rottweiler é um cão imperativo também, certo? Mas, mostrando a Kira é bem mais hiperativa, certo? Ela é bem mais hiperativa, tá vendo? Ela não para, olha só pra você ver. Observa o patrão, é o patrão também, é um pastor alemão. Ele também é bem hiperativo, olha só pra você ver. O Rottweiler aí deu uma paradinha, vai fazer agora a sua hora de refeição ali, né? E vai ficar de bom. Mas, gente, lembrando, também o Rottweiler também tem a facilidade de ganhar massa muscular, tem a facilidade também de ganhar massa corporal, gordura. Então, o cão também tem que se exercitar, certo? Acaba que o bandidão aqui, ele se exercita muito com a Kirinha, certo? A Kirinha bota ele pra exercitar e ele vai junto, certo? Então, assim que após a refeição, eu deixo esses malandros aí, ó, descansar, certo? É, não fazer exercício, ó. Patron e Kira, sossega vocês dois. Se deixar, eles ficam aí, ó. Se auto se mutilando. Mas eu não quero que fique com aquele mutilo o patrão, porque o patrão é filhotinho. Kira, deixa o patrão. O patrão é pequenininho. Só que ele também não sossega, ó. Ele também não sossega, parece que ele quer se ver com isso. Então é isso aí, rapaziada, ó. É pra somar as ideias, certo? O bandidão tá aí, cabulosão se alimenta. A Kira e o bandido com a mesma quantidade, só que porém aqui ele consegue queimar mais energia, mais caloria, né? Consegue queimar mais caloria que o bandidão, certo? Tô comparando bandidão e Kira, tá, gente? Tô comparando o pastor alemão e o Rottweiler, não, porque cada caso é um caso, tá, gente? Mas que cachorro invocado, gente, esse é o patrão. Kira, vai com carinho. Esse patrão também gosta. Vai tomar lá, tomando só uma patada, já derrubou ele. Então, gente, tô comparando é Kira com o bandido, tá, gente? Lembrando, porque senão cada caso é um caso. Porque, por exemplo, que a gente trabalha só com Rottweiler, é totalmente diferente do tratamento meu aqui, tá, gente? Porque acontece, a gente trabalha com Rottweiler, mas trabalha muito pesado, sabe? É o cabo que não trabalha muito pesado com todos eles, né? Mas aqui eu trabalho um pouquinho pesado com ela, que ela exercita um pouco mais, né? Porque ela é uma cachorra que atleta, exercita mais, corre mais, então assim vai por diante, certo, rapaziada? Então, olha só, alimentação, ok, certo? E os cães comem quase a mesma quantidade, isso é bom. Ah, começou, agora é os 3 em 1, certo? Então, vamos que vamos, rapaziada. Vou encerrando o vídeo aqui, sem onda de longa. Espero que vocês tenham gostado. Comenta se vocês gostariam de ver também nos próximos vídeos. E valeu, galera, e até a próxima.